A nossa família, né, enquanto meu pai, minha mãe, três irmãs, né, nós sempre acreditamos em Deus. Tanto minha mãe, quanto meu pai, eu e minhas irmãs sempre acreditamos, mas de uma forma diferente, entendeu? Meu pai nunca teve religião nenhuma, né? Ele diz que acredita em Deus e eu creio realmente que seja realmente verdade. Minha mãe vem de uma família católica, uma pessoa de muita, muita fé, entendeu? É realmente impressionante a fé que minha mãe tem. Mas a gente não foi criada na religião em si, não foi criada dessa forma, né? A Karina veio para cá, ela começou a frequentar, conheceu, parece que a Keila, e aí começou a frequentar a igreja. Ela teve, assim, sofreu uma transformação muito grande. Eu vi a minha irmã de uma forma bem diferente, né? E a Karina é testemunha de quanto nossa vida é complicada. E ela quis, né, fazer com que a gente entendesse um pouco mais, né, sobre a palavra de Deus, né? Esse eu acho que foi o objetivo principal da Karina na época. E ela me falou para a gente participar do estudo, né? E que você ia me falar da Bíblia, de uma forma Uma das diferente. maiores Porque motivações, né, que a gente teve para começar a procurar uma igreja aqui em Montreal foi que a gente viu como essas crianças daqui são, o povo daqui é, e a gente tem filhos, né? Independente da nossa crença, independente da forma com que a gente decida levar a nossa vida, a gente tem a obrigação como pais, né, de criar nossos filhos perto de Deus. Eu falei para ele, é verdade, assim. Foi assim, eu acho que a primeira coisa que fez com que a gente começasse a frequentar um pouco a igreja, né, dessa forma, assim. E depois a Karina me pediu que a gente participasse de um estudo bíblico que ela tinha feito, ela tinha se convertido. E a gente vem buscando Deus há muito tempo, né, a nossa maneira. Então a gente falou, bom, eu falei, né, então vamos começar. O Marco no início não queria, né, nem um pouco. Mas ele aceitou e a gente Na começou. verdade, eu tava na Bahia, a trabalho, e a Ana Paula, no telefone, falou que ela tava fazendo, ia ter estudo, ia fazer estudo bíblico aqui em casa. Na verdade, no começo, eu não levei muito a sério, fiquei até chateado. Tipo assim, sexta-feira é um dia de família, né, cara? Vamos passar aqui. A gente passa a semana toda, independente de estar trabalhando, estudando ou não, mas é um dia que a gente tem pra ficar com a gente, só nosso. Mais ninguém. Tinha esquecido completamente. Ah, estudo bíblico, passou uma semana. E aí na segunda semana, vamos ter estudo bíblico essa sexta-feira. Eu falei, que chato, estudo bíblico. Já passei tanto estudo bíblico. Fui pro colégio interno, minha avó é batista, escutei tanto a palavra de Deus, enfim, Deus na minha cabeça, Deus. Era uma coisa e igreja era outra, Jesus era outra coisa, completamente diferente. A Ana Paula falou, porque a Karina se batizou, a Karina estava muito feliz, o Felipe muito feliz, mudaram muito assim. Não é que eram pessoas ruins, mas mudaram, assim, a gente vê a mudança, a troca de valores assim, foi nítida. Enfim, a gente, Ana Paula, assim, vamos fazer. Para piorar a situação, ainda descobri que tinha mais duas pessoas que são meus amigos pessoais, que era o Túlio e a Tatiana. Começou aqui aquele negócio, eu contava um minuto para não chegar ao estudo. Tipo assim, o estudo era às 8 horas, eu falei, pô, são 6h30, ainda tenho tempo, vou jogar videogame. Aí quando dava assim 10 para as outras, não acredito, chegou, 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 chegou. Chegou da. No começo eu também não estava muito empolgada, não, para ser franca, assim. A gente estava bem desanimado, porque tudo parece prioridade. A verdade é essa, tudo parece prioridade. É como se assim, caramba, chegou a hora do estudo, a gente tem que parar de fazer o que a gente está fazendo, não dá tempo, eu tenho que cuidar de criança, botar criança para dormir, não sei o quê, e agora já estão chegando, não dei jantar, começaram a me dar um nervoso, entendeu? Eu tô falando sério. Eu ficava assim, caramba, que coisa chata isso, tem tanta coisa para fazer. Eu tô falando sério. Nos primeiros dias, eu tenho tanta coisa para fazer, e no meio tem que parar tudo, que chegou tudo, não sei o que eu faço com os filhos, cavalinhos caindo para um canto. Tava assim, muito difícil, até que a gente começou Agora. O Marco mesmo falou e falou assim, mas vamos parar para pensar o seguinte, por que que o Tiago tá vindo aqui?
Tá deixando a mulher dele em casa, tá deixando tudo para perder o tempo dele aqui com a gente. Tem uma razão para isso, né? Então, se ele tá fazendo isso, é porque ele acredita de verdade. Vamos tentar entender por que que ele acredita dessa forma. Pior que foi, assim. Primeiro estudo, a gente fez assim, o segundo já foi, e depois a gente realmente começou a ver e a querer buscar mais. Eu não conheci o Thiago. Não conheci o Thiago. A gente começou o estudo. Então, na verdade, o que eu conhecia da Bíblia, que a gente escutou falar, a partir daquele dia começou a mudar. Mas não mudar porque eu aceitei, porque eu sempre acreditei. Durante todos os estudos que foi feito aqui em casa, foi a primeira impressão assim, que me animou muito, é que eu falei, pô, como o Thiago passa, não é fé, você passa energia, ele passa uma energia muito positiva, não passou energia muito positiva. Eu não falo agora, mas quem conhece a minha história, acho que todo mundo da igreja conhece um pouco da história da minha vida. Assim, com relação ao, principalmente ao meu filho, Rafa. É uma burrice tremenda. Era uma burrice tremenda aceitar que a gente chegou tão longe, que a gente é tão feliz, a gente foi tão beneficiado, tão premiado, a gente recebeu um prêmio tão grande que fosse uma mera coincidência, que fosse a ciência que foi feita, que o médico trabalhou. Então, a gente, Deus, o tempo todo tá mostrando, eu estou aqui, eu faço parte da vida. Ao longo do estudo, eu até brinco com o Thiago assim, eu não quero livre-arbítrio. Eu nunca gostei de livre-arbítrio, enfim, eu sempre... Porque eu acho que quando a gente toma uma decisão assim, a gente costuma tomar uma decisão errada. E ao longo do estudo, a gente foi passando as coisas que eu não sabia de nada, a gente... Quando ele falou das provas da Bíblia, das profecias principalmente, que eu tudo na minha vida achei que fosse coincidência, a gente começa a ver que não é tudo coincidência. Tem uma força maior. Essa força maior que fez o universo, essa força maior que fez tudo, ela agiu na minha vida e eu não via que era essa força maior. Eu sabia que era, mas não era a única responsável. E quando eu passei pelas coisas que eu passei na minha vida, que foi a cirurgia do meu filho, que era incurável, aquela força maior estava lá com o médico, não foi o médico que eu peguei. Foi Deus que eu peguei. Eu, muitas vezes, eu sinto maior preguiça de sábado ir para a igreja. Certo? E a Ana Paula, primeira, acordar 7 horas da manhã, botar todo mundo. Vamos para a igreja porque eu preciso da igreja, o Rafa precisa da igreja, a Alice precisa da igreja, a Alice adora a igreja. E eu sou sempre hoje. A gente vive uma guerra todo sábado, porque eu acordo todo mundo cedo e eles ficam enrolando, e eu tem dia que eu saio, a gente sai pro carro e eu falo pra ele assim, não é possível que todo sábado a gente vá pra igreja nesse estresse, entendeu? Porque a coisa que eu mais quero é ir pra lá, pra viver em paz, e a gente vai brigando todo sábado. Uhum. A gente vai brigando todo sábado pra igreja. Até que finalmente a gente chega na igreja e eu escuto os louvores que na maior parte... Tem muitas vezes que eu fico bastante emocionada, né, com as palavras que eu escuto, né, porque nossa vida há muitos anos é uma vida assim, um pouco pesada, né, a gente foi abençoado com 2 filhos lindos, né, mas a gente vive sempre, né, com o coração um pouco apertado. E pra gente o mais importante é criar nossos filhos na igreja, sabe? Que eles escutem a palavra de Deus, que eles cresçam em meio a pessoas que sentem a presença de Deus e que eles possam aprender e passar isso para outras pessoas também, uhum. Entendeu? O Rafa, o melhor amiguinho do Rafa na escola é ateu, né? O melhor amiguinho dele. E ele mesmo, para ser amiguinho ateu, vira e mexe, ele fala de Deus, vira e mexe, ele fala de Jesus, entendeu? E esse amiguinho que muitas vezes, da primeira, segunda vez debochava, hoje ele já não debocha mais, entendeu? Ele já escuta, continua sem acreditar, mas respeita, né? Que é o que ama, né? É sério. E assim, a Alice, mas a Alice levou o livrinho da igreja, uhum. Que é da escolinha dela lá, ela levou para a galeria. Aí quando ela é solta do carro, ela falou assim,
eu vou levar o livrinho de Jesus. Eu falei assim, ué, Alice, você vai levar o livrinho para... Falei assim, né? Esse livrinho, inclusive, é em português e tudo. Ela falou assim, não, não, eu vou falar de Jesus. E ela levou, entendeu? E eu mostrei para a professora, verdade, eu mostrei para a professora dela falou assim, não, não tem problema não, eu vou contar a historinha de Jesus. Então, assim, mal, as crianças ouviram falar, né, de Jesus da maneira que a professora deve ter falado, não sei como, entendeu? Mas, assim, eu fico feliz da minha filha, 3 anos, sabe? Ela tá falando de Jesus, canta musiquinha e já sabe quem Jesus é, da maneira dela, entendeu? E foi para isso que a gente foi procurar a igreja. Foi por isso, entendeu? Esse feedback de Deus a gente dá de maneiras diferentes, né? Agora fiquei super feliz com a história da Alice, que eu não conhecia. É verdade. Porque a gente leva para a igreja para conhecer, mas a gente não sabe qual a reação que as palavras estão sendo ditas lá. Tem a reação da vida dela, e pra Alice tá sendo ótimo, porque é o dia que ela mais gosta da semana, é ir pra igreja. Ela acredita? Pra mim, amanhã é sábado, ela quer ir pra igreja. Ela pergunta se é sábado, de segunda a sábado. De segunda a sábado. É o dia que ela mais gosta mesmo, ela adora. E a gente achando que era só pra brincar. Mas realmente é pra brincar, porque é só brincar. Muita coisa também, lógico. Mas entra na cabecinha dela. Lógico, o que a gente planta pros nossos filhos, fica, se a gente planta. Quem planta abacaxi não colhe banana, meu amigo. Só quem passou, que passa, que a gente com problema, que vive o problema que a gente tem, é que sabe o que é, o peso que é. Mas o interessante, muitas vezes, como ser humano, a gente acorda um dia bom e um dia ruim. E nos dias bons, a gente fala assim, graças a Deus, Ele me deu esse presente maravilhoso, está dando a possibilidade de ter chegado até aqui. E se Deus quiser, com a vontade de Deus, eu tenho certeza disso, vai ficar com a gente para sempre e vai ficar muito além. Nos outros dias, assim que a gente acorda mal, né, porque é do ser humano, a gente não aguenta. E de onde vem essa força? De Deus. Sério mesmo. Quem conhece a nossa história, né, a gente já teve prova suficiente de que Deus existe. Né? E de que Ele é bom, de que Ele está aqui para nós, Ele nos ajuda, entendeu? Que Ele nos apoia, que Ele nos confia. Apesar de ter todos esses sinais na minha vida, de meu filho, que era incurável, nasceu morto, Deus me deu de volta, até a minha mãe recentemente, sempre tá, essas provas de que Ele está comigo, que sou pessoa de sorte, eu sempre dividi o mérito com tudo. É a ciência, é a coincidência, é a sorte, enfim. Mas agora eu tenho certeza que Deus agiu na nossa vida, tem agido muito também. E isso fez com que a gente começasse a adquirir conhecimento, que antes a gente não tinha. A gente tinha, assim, acreditava em Deus, acreditava em Jesus, mas não tinha conhecimento nenhum de nada, assim. Eu já tinha lido a Bíblia trocentas vezes do meu jeito, minha Bíblia toda anotadinha, cheia de coisas, mas assim, eu não tinha, na verdade, nenhum embasamento, entendeu? Nenhum embasamento. E a gente, isso a gente foi adquirindo aos poucos, né? Ouvindo toda sexta-feira, se encontrando aqui, com todas as dificuldades, com tipo, criança, né? A Tati e o Túlio também com dificuldade de horário, aquela confusão toda. Foi um estudo bem movimentado, né? Mas que eu acho que no final das contas a gente conseguiu, com muita luta, concluir essa primeira etapa. Mas eu sinto que a gente ainda tem muita coisa para aprender, muita coisa mesmo, entendeu? E que não dá para parar. Não teria nenhum sentido, depois a gente ter vivido o que a gente viveu na nossa vida, com as provas de que Deus existe, de que Ele está nos apoiando do nosso lado, né? Nos dando força todos esses anos. Não teria nenhum sentido a gente virar as costas depois de, né, de tudo que a gente teve na vida e depois de tudo aquilo que a gente aprendeu recentemente. Muitas vezes, muitas vezes fala assim, você quer se batizar porque você quer ir pro céu, você quer se batizar porque você aceita Jesus, porque você quer o prêmio. Para mim o prêmio é conhecer Jesus. O que eu peço, de verdade, é ficar próximo dele. Isso para mim é um prêmio.